Eu perdi o direito ao céu, sei disso perfeitamente. Minha alma, outrora fiel a Deus, está destinada ao inferno. Esse é um pequeno trecho do poema A Donzela Pálida, de Karl Marx, do livro Oulanen. Uma obra na sua juventude, ele escreveu aí, creio que, se não o primeiro ou o segundo livro, e é sobre isso que nós vamos falar nesse vídeo. Oulanen é a obra mais nebulosa de Karl Marx. Foi publicado na sua juventude e é uma obra que se pretende poética, é uma peça dramática escrita em versos. E ao começar pelo título, Oulanen, que é um anagrama, uma inversão do nome santo de Jesus, Emmanuel, que significa Deus conosco em hebraico. As inversões de nomes, né, são inclusive usadas na magia negra e fica claro aqui a escolha do título como algo proposital. O jovem Marx, ele deixa explícito através do título que ele se usaria da blasfêmia. E foi o que ele fez. Embora houvesse aí uma ambição artística no início da sua vida, fica claro que a sua ambição tem camadas mais negras, mais abissais, e isso se revelou no seu ideal revolucionário e comunista. Agora, com um olhar mais crítico, nós vemos que não há valor literário em sua obra, né? Falando aqui de Oulanen, não se tem um valor literário, sobrando apenas a confissão de um coração satânico e a documentação da transformação de um jovem cristão fervoroso em um inimigo declarado de Deus e da humanidade. Foi assim que Marx abandonou o seu pretenso projeto artístico para um projeto revolucionário, luciferiano, contra Deus e contra toda a humanidade. E é irônico pensar que o autor da célebre frase "A religião é o ópio do povo", informalmente, ele fundou uma religião que ainda hoje é tratada, e ainda hoje ele é tratado como Messias pela Rússia, pela China, e mesmo tendo levado aí uma vida adúltera, uma vida promíscua, tendo vivido às custas da esposa, de amigos, além de ser um beberrão inveterado, né, incorrigível. Isso sem contar que, sendo judeu e vindo de uma família de tradição rabínica, o primogênito Herschel Mordecai, que era o nome de nascimento do Marx, ele herdaria o posto de futuro rabino da família, por ser o primogênito. Claro que isso não aconteceu. Depois até de mudar o nome para Karl Marx, ele também já tinha negado toda a tradição familiar, com toda a tradição judaica, né, e sua origem. Um reflexo do desejo satânico do jovem Marx se concretizou em sua própria biografia. Marx levou a sua família ao inferno e à autodestruição. Ele escreveu sobre economia, mas foi irresponsável com as finanças domésticas, pessoais. Ele acabou dilapidando, destruindo toda a fortuna, né, que pertencia à sua esposa. E ele fez de tudo, acabou com toda a fortuna dela, penhorou joias e foi vendendo móveis, enfim. Ele, ao longo da vida, ele foi destruindo todo o patrimônio da própria esposa, né? E isso acabou levando a família à miséria. E seus filhos, né,
muitos deles acabaram morrendo, né, em plena miséria. Uma das filhas, a Francisca, quando ela morreu, a família, né, Marx, a esposa não tinha dinheiro nem mesmo para fazer o enterro da criança, né? Ao todo, Marx teve, Marx com a sua esposa, a Jenny, eles tiveram 7 filhos, tá? 4 morreram na infância, em consequência da miséria, e 2 filhas chegaram à vida adulta e cometeram suicídio, né? E a esposa Jenny morreu, alguns biógrafos dizem que ela morreu de overdose. Então, foi uma autodestruição aí que acompanhou Marx na sua vida pessoal, né? E esse rastro de destruição acompanhou ele por toda a sua vida, né? Toda a sua obra. Claro que com o amadurecimento, o passar do tempo e as outras obras voltadas aí para o cunho político, livros, né, como O Capital, que é voltado para a economia, ainda assim você percebe algumas nuances do jovem Marx, nesse Marx já mais adulto, mais maduro, né? E com o tempo, Marx ele convenceu boa parte do mundo que era preciso abandonar Deus, porque somente assim seria possível um projeto comunista de sociedade ideal e injusta. Então, durante toda a vida de Marx, ele sempre se colocou contra toda a religião, mas contra a ideia de Deus, a crença em um Deus, né? Porque ele acreditava que era a única maneira de se viver uma vida, se criar um mundo, um sistema justo e igualitário. E, por conta disso, ele foi considerado ateu, né? Por uma boa parte aí dos seus seguidores, de outros filósofos que tiveram grande influência na sua obra e até mesmo artistas, né? E essa fama de ateu acabou se cristalizando, né, por conta dessas interpretações. Ou seja, a negação de Deus e da religião, sendo inclusive, ele foi inclusive responsável por fazer com que muitos filósofos, artistas, né, entre outras pessoas, se voltasse contra as religiões, contra Deus, em especial contra a tradição judaico-cristã. Então, essa fama de ateu ou do regime comunista, socialista, como um regime baseado no ateísmo, isso se cristalizou. Mas, se olharmos mais de perto, Marx ele não era um ateu. Ao contrário, ele sempre teve uma crença muito forte, né, em Deus, desde o início. Ele passou por uma fase aí na sua juventude, ele foi um cristão fervoroso, e de repente ele se voltou contra Deus, né? Então ele passou a falar e a agir contra Deus, ele queria se vingar de Deus. Então como é que um ateu pode querer se vingar de algo que ele não acredita? Então eu digo que Marx não era ateu, como se costuma dizer, muito pelo contrário. Ele acreditava em Deus e o que ele queria era justamente, como ele já falou em verso, destronar Deus. Ele queria era se vingar de Deus. E toda essa filosofia, né, satanista, né, que permeia a obra e a vida do Marx, acabou tendo aí as suas consequências, suas influências no meio filosófico, político, artístico. Um exemplo muito claro, por exemplo, na cultura pop, se você pega a letra de Imagine, de John Lennon, fala justamente de um mundo ideal, um mundo sem religião, sem propriedade,
um mundo em que as pessoas não acreditam no paraíso, no inferno, nada disso. Então, a letra de Imagine fala sobre esse mundo ideal que Marx já preconizava como sendo possível dentro de um sistema comunista socialista. Era isso então que ele buscava. Marx então ele odiava Deus e tudo que pudesse representá-lo, tá? Era preciso erradicar a ideia de Deus, a crença em um ser supremo, criador de todas as coisas. Era preciso erradicar esse Deus da mente e dos corações, das mentes e dos corações das pessoas, né? Mas como odiar algo ao mesmo tempo em que não se acredita na sua existência, né? Então, mais uma vez, venho afirmando que Marx não era ateu, ele era satanista, tá? Ele acreditava na existência de Deus e ele, durante a sua vida, tudo que ele fez, tudo que ele escreveu, falou e fez, foi justamente como uma afronta a Deus, né? Aos valores judaico-cristãos. E Marx ele continuou acreditando aí na existência de Deus, mesmo depois de ter abandonado o cristianismo na juventude, mesmo depois de ter deixado uma vasta obra literária confessando a sua fé. Marx, na sua juventude, antes dessa mudança, ele chegou a escrever, falando sobre a sua crença, a sua fé em Deus, em Jesus Cristo, escreveu em versos, né? E aconteceu algo misterioso no meio do caminho, né? Algo que ninguém ainda sabe explicar o que foi realmente, mas aconteceu algo misterioso naquela fase, depois dele cursar um magistério, né? Foi como um girar de chaves, né? E esse jovem fervoroso, esse jovem cristão, né, que era Marx, de repente, da noite para o dia, ele se tornou um inimigo de Deus e se uniu a Satã com a ambição de se vingar de Deus. E deixou isso registrado em um poema daquela época em que ele diz: "Desejo vingar-me daquele que governa lá em cima." Antes da sua rebelião, né, antes de adotar o nome Karl Marx, Herschel Mordecai vivia com a sua família, que era abastada, né? E ele não tinha preocupações, não tinha nenhum tipo de sofrimento ou frustrações, né? Então, nada que levasse ele a ter uma conversão radical, saindo, deixando de lado a sua crença, né, a sua fé cristã, para cair num satanismo até militante, né? Por tudo aquilo que ele escreveu, por todas as ideias que ele acabou se desenvolvendo e levando para o plano filosófico, político, né? E influenciando aí uma grande parcela do mundo até hoje, né? Influenciando isso. E no livro, né, O Mouro e o General, Recordações de Marx e Engels, há o relato de que Marx contava histórias horríveis para suas filhas quando elas eram crianças. Eram histórias envolvendo demônios, envolvendo pacto com demônios. Então eram histórias muito horríveis assim, sendo contadas para suas filhas, ainda muito, muito crianças. E a autora desse livro, O Mouro e o General, foi Eleanor, que era uma das filhas de Marx, relatando as suas experiências com o pai, né, Karl Marx. Então ela vivenciou isso e ela escreveu esses relatos nesse livro. Então Marx ele acabou usando do socialismo como um estratagema para inserir no meio proletariado, no meio intelectual, o seu ideário satânico, as suas ideias satanistas. Os próprios soviéticos, eles adotaram um slogan que diz assim: "Vamos expulsar os capitalistas da terra e Deus do céu."
Então, eles acabaram cumprindo assim toda essa herança maldita de Karl Marx. Então, não nos iludamos, né? Há nesse mundo homens e mulheres que são instrumentos nas mãos das potências malignas, né? E a missão desses homens, dessas mulheres, não importando os meios, a missão é uma só: é trazer o inferno na terra. Essa é a herança de Karl Marx. E ela está viva, permanece viva ainda até hoje. Pessoal, vou finalizando por aqui para o vídeo não se estender muito. Esse vídeo vai ter uma continuação em que eu vou trazer para os dias de hoje essa influência satânica nos meios da nossa convivência, seja intelectual, artístico, e vamos aprofundar um pouco mais sobre essa obra Ollanen, sobre essa militância satânica de Karl Marx e as suas influências e suas consequências até os dias atuais. Se você gostou do vídeo, deixa aí o seu like, compartilhe. Se você não é inscrito, se inscreva, ative o sininho para receber as próximas notificações. Eu agradeço mais uma vez e faça o seu caminho.